E aí galera, tudo bem? Tudo certinho? Quero mostrar pra vocês aqui um som que eu comprei, botei no meu carro, som porreta, né? Ó o controle aqui, sente a pressão da criança que eu botei aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, né? Jesus é fiel. Olha o volume. Por onde eu vou, eu vejo pendurado na cruz. Olha a potência do bichinho. Homem derrotado, Olha o volume. prisioneiro da imaginação. Por onde passo, eu escuto a me chamar. Somzão, hein? Mas não paro nunca pra pensar que eu sempre. Olha o segredo dele aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o segredo dele. Aí o som que eu comprei e instalei no meu carro. Olha o fio. Aí o fio, só que o problema é que ele é ligado na energia.